Boa noite a todos, bem-vindos ao ciclo de palestras NEANE. Antes de nós começarmos, como sempre, fazer uma breve apresentação da nossa iniciativa, né? Esse ciclo de palestras, ele é resultado de uma colaboração entre o NEANE, Núcleo de Estudos sobre Arte Não Europeia, da Unicamp, e o SMFA de Tufts, com o apoio da Getty Foundation, através do programa. Ixi. Congelou. Talvez você continue a apresentação, Cláudia. É, tá certo, vou continuar. Vamos ver se a gente resolve o problema. É, bom, chegou. A Patrícia voltou. Ok, não sei onde parou, mas vamos retomar então, né? Só para falar então que vocês podem sim fazer perguntas ao final da fala através do chat no nosso canal do YouTube. Então, acho que foi essa parte que sumiu rapidamente. Então, agora eu passo a palavra para a Cláudia para apresentar a nossa convidada. Certo. Obrigada, Patrícia. Boa noite a todos. É um grande prazer ter a professora Cristiana Barreto aqui com a gente hoje. Ela é uma amiga, uma colaboradora e uma grande especialista, né, em arte marajoara, que será o tema dela de hoje. Vou fazer uma breve apresentação para aqueles que ainda não conhecem a professora. A professora Cristiana Barreto tem um mestrado em antropologia social e doutorado em arqueologia pela USP. Ela é professora colaboradora do Museu de Arqueologia e Etnologia MAI, né, da USP, e colaborou por muitos anos também com o Museu Geld em Belém. Ela é uma especialista em cerâmica amazônica em geral, incluindo a cerâmica marajoara. E tem uma vasta lista de publicações sobre esse tema e também sobre a história das coleções museológicas ligadas a esses objetos. A Cristiana também é curadora e ela foi uma das curadoras da exposição, da parte, né, da seção de arte indígena do Brasil 500 anos. É com muito prazer, então, que eu dou a palavra para a professora. Muito obrigada pela sua presença hoje. Obrigada, Cláudia. Eu que agradeço o convite. Obrigada também, Patrícia. Acho muito interessante essa proposta de vocês. Estou curiosa, quero saber mais. E é um prazer estar aqui falando um pouquinho de arqueologia e de cerâmica marajoara para vocês. Eu preparei uma apresentação em PowerPoint. E o tema que eu assim achei mais interessante falar para historiadores da arte era um pouco não só ficar falando, dando uma aula de arqueologia para vocês, se bem que eu vou ter que falar um pouquinho, não vai ter jeito, mas, sobretudo, falar um pouco de algumas particularidades, né, das artes cerâmicas da Amazônia, não só as arqueológicas, mas também as atuais, e também como que isso dialogou com as artes e com a nossa história nacional, né? Ao longo do tempo, assim, como elas foram reapropriadas, ressignificadas, então um pouco isso que eu preparei para vocês. Porque tentando agora passar a apresentação. Está passando aí? Passou o slide? Vocês podem me confirmar? Sim, passou. Tá. Então, falar um pouco de cerâmicas indígenas, né, da Amazônia, é uma história muito invisibilizada, uma história bastante antiga, de 7 mil anos, mas muito invisibilizada porque, primeiro, que a própria arqueologia brasileira foi invisibilizada, mas também porque é um saber muito feminino, né? Então, dentro da antropologia, que sobretudo era feita por homens até não muito tempo atrás, não se havia tanto a valorização desse saber fazer, né? No entanto, é um saber fazer que durou 7 mil anos e que ainda é feito, né? Vocês estão vendo aí a foto
mulheres Assurini cozinhando em panelas de cerâmica, na época que os Assurini foram contactados, que foi na década de 70, não faz tanto tempo assim. E a outra foto, que é mais atual, você vê que elas incorporaram as bacias de alumínio, mas ainda continuam assando e torrando a farinha de mandioca no assador de cerâmica, e usando inclusive os potes de cerâmica como apoio para o assador, né? Então, é uma tecnologia que não terminou e que resiste, que persiste, apesar das rupturas e das outras tecnologias que entraram e que poderiam ter sido consideradas mais eficientes, né, em termos funcionais. E junto com as cerâmicas, a gente tem não só uma tecnologia, mas um mundo de conhecimentos, de sociabilidades, de mídias para reprodução de sistemas ontológicos e cosmológicos. E eu falo que as cerâmicas indígenas da Amazônia são muito persistentes e obedecem modelos e padrões muito rígidos, porque assim como outros objetos, né, no mundo ameríndio, essa é uma arte que é uma arte ancestral que eles têm que preservar, né, eles se sentem donos. Trouxe aqui a história das cerâmicas do Alto Xingu, né? Como vocês devem saber, o Alto Xingu existem vários grupos indígenas lá, mas apenas os Luau já fazem cerâmica, né? E segundo a narrativa mítica deles, em tempos primeiros apareceu a Camalu Rai, que é a cobra canoa, com essas panelas no seu dorso, que vieram cantando, todas coloridas, e elas subiram à tona do lago do Ipavu, e aonde os Uauja que estavam lá puderam ver essas cerâmicas, e assim eles aprenderam quais que eram as panelas e quais que eram os desenhos, né? E ainda ao ir embora, a grande cobra defecou a argila no lago, então eles tinham a matéria-prima para fazer isso. E é assim que eles explicam por que só eles fazem a cerâmica, e eles têm essa missão, então, de preservar esse saber, esse conhecimento, e continuar fazendo a cerâmica conforme os modelos tradicionais que eles foram mostrados pela cobra canoa, né? Eu falei que muito da história das cerâmicas indígenas da Amazônia foram invisibilizadas porque a própria arqueologia foi invisibilizada, né? Até décadas atrás, predominava um discurso, que é o que eu estou chamando aqui do discurso degeneracionista na arqueologia amazônica, como qual não houve desenvolvimento ou grandes civilizações na Amazônia, com o argumento de que os solos eram muito pobres para agricultura intensiva e que também faltava proteína e que, portanto, os grupos não cresceram, não tinha comida, né, para muita gente, os povos não se desenvolveram, as populações não cresceram e não conseguimos atingir uma complexidade social considerável, né? Enfim, seriam povos indígenas parados no tempo e, sobretudo, sem passado. Então, toda vez que se falava em arqueologia, a pergunta é: mas o que que tem de arqueologia? Não tem nada, né? Sempre contrapondo com as materialidades monumentais dos Andes e da Mesoamérica. Mas quando se começou a, de fato, escavar a Amazônia, que isso começou pela Ilha do Marajó, que vocês estão vendo umas fotos e um livro de registro de primeiras expedições, né, de coletas gigantescas de cerâmica marajoara, começou-se a perceber que eram cerâmicas extremamente complexas, extremamente elaboradas, com um sistema simbólico bastante complicado, né? E aí, então, começaram a surgir algumas teorias sobre como que essa cerâmica foi parar na Amazônia, né? Se na Amazônia não tinha grandes civilizações, como que essa cerâmica foi parar lá? Então, aqui vocês estão vendo o repertório, alguns tipos de cerâmica, né, marajoara, que é um repertório bastante rígido, os objetos são muito semelhantes, apesar de ser um repertório largo, amplo, ele é bastante rígido, né? E lógico, eu estou colocando aqui objetos inteiros, que são, assim, as joias raras do que a gente tem na arqueologia amazônica, né? Então, para explicar essas teorias, esse surgimento dessa cerâmica aí, a primeira teoria que a gente tem, que é a teoria do determinismo ambiental, que diz que justamente na Amazônia era uma área marginal, né, ela só poderia ter tido grandes culturas lá se
tivessem sido vindos de outros lugares, né? Então, a Beth Meggers, que é a pesquisadora que primeiro vai trabalhar no Marajó de uma maneira sistemática, ela vai em 48, 49 fazer a tese de doutorado dela, né? Ela trabalhava no Smithsonian. Ela, então, tece essas teorias de que não só teria vindo de fora, mas teriam sido povos desgarrados na Amazônia e que teriam decaído, porque justamente a floresta tropical não poderia sustentar esses grandes assentamentos, né? E mesmo se encontrassem grandes sítios arqueológicos e sítios densos, ela fala, explicava isso como reocupações de pequenos grupos perdidos na floresta. Mas, ao longo do tempo, foram se encontrando outros complexos arqueológicos. Eu coloquei aqui como exemplo a cultura Santarém, né, que é onde é a cidade de Santarém hoje, a cerâmica tapajônica, porque era dos povos tapajós, igualmente complexa, igualmente elaborada, né, com representação simbólica também de um universo mítico muito rico. Logicamente, essa hegemonia, digamos assim, do discurso degeneracionista foi indo por água abaixo, né? E houveram algumas outras teorias, como a do Donald Lathrop, que é um arqueólogo, de Illinois, que trabalhava na Amazônia peruana, que dizia exatamente, fez um modelo que dizia exatamente o contrário, né? Ao contrário, a Amazônia é um centro de inovação cultural através de um modo de vida que é o modo de vida da floresta tropical, com horticultura, com diversidade e abundância de recursos. E ele coloca, então, faz esse modelo que a gente chama de cardíaco, né, de levas de populações com culturas materiais diferentes ao longo do tempo e que corresponderiam mais ou menos também à dispersão dos troncos linguísticos pela Amazônia. Né? Bom, para dar uma encurtada na história, porque eu também não quero uma palestra aqui só sobre arqueologia para vocês, hoje que a gente tem vários projetos de longa duração feitos por equipes brasileiras, né? A gente consegue desconstruir esse discurso degeneracionista através de várias linhas de evidência. Né? Primeiro que sim, a gente tem evidências de grandes contingentes populacionais que produziram enormes marcas na paisagem. Vocês já devem ter ouvido falar dos geoglifos. Eu vou mostrar algumas outras dessas marcas na paisagem aqui. Os próprios tesos manajoara, né, são grandes aterros. Os solos, apesar de serem pobres, eles foram melhorados propositalmente, né, para a agricultura, aquilo que a gente chama de terra preta de índio, que são solos antropogênicos. Um intenso uso e manejo da floresta e de recursos aquáticos, aumentando a biodiversidade da floresta. Né, a gente está falando de um universo absolutamente abundante, essa história de que tinha falta de proteína na Amazônia, né, não se sustenta. Enfim, e a gente vê também com as datações do dia que tem povos, a história dos povos indígenas são histórias de uma longuíssima duração, né? A gente está com datas de 14 mil anos aí para o início da ocupação humana na Amazônia. Essas fotos que vocês estão vendo embaixo são de mapeamentos no Alto Xingu, né, de grandes aldeias, de um sistema que está sendo chamado de um sistema urbano, de aldeias interligadas, são fotos de satélite, né, interligadas por grandes estradas. Vou mostrar um pouquinho desses assentamentos. A gente tem essas reconstruções hipotéticas do que são os tesos no Marajó, né, que são grandes aterros artificiais, usados tanto para habitação, como vocês estão vendo aí, né, essas reconstruções hipotéticas das pequenas casas aí, mas também usados para serem sítio cemitério. Os geoglifos lá no Acre, tem centenas, na verdade milhares, né, desses sítios arqueológicos, que são enormes valas cavadas na terra, valas interligadas, são sempre com essas formas geométricas. Os campos elevados que a gente tem tanto na Bolívia, na Amazônia Boliviana, como também na costa da Guiana, que são campos que foram feitos artificialmente para a agricultura, né, com todo um sistema aí de controle da água,
para garantir a fertilidade dos solos, desses canais, né, sobre as elevações. A gente tem os megalitos no Amapá, vocês já devem ter ouvido falar do Stonehenge, né, na Amazônia, que são sítios rituais, pontos de observação astronômica com essas grandes lajes, né, que indicam o solstício e que sob elas existem esses enterramentos humanos. Enfim, a gente tem uma enorme movimentação de terra, né, uma monumentalidade que ficou escondida debaixo da floresta por muitos e muitos anos, e quando os primeiros naturalistas, viajantes chegaram, acharam que era uma floresta virgem, né? Agora a gente tá sabendo que não é, né? Aqui também a reconstrução de uma aldeia xinguana com todo um sistema de agro manejo, né, das várias hortas e plantações e seleções de diferentes plantas em volta das aldeias, enfim. Então, assim, fazendo um resumão mesmo, né, da arqueologia, apesar da gente saber de todas essas grandes marcas na paisagem, o que realmente vai nos dar quem eram essas pessoas que fizeram isso são as cerâmicas. Né? As cerâmicas é o que nos falam quando, porque a gente consegue datar, que nos falam onde, porque a gente consegue mapear e ver bem a distribuição dos vários estilos, das várias tecnologias, e nos falam um pouco quem, né? Porque estão diretamente relacionadas com a identidade desses diferentes povos. Eu estou aqui novamente, desculpem, com uma certa dificuldade de ver a minha tela e ver vocês. Quero saber se está tudo certo até agora. Tudo certo. Então, tá bom. Vou voltar aqui para a minha apresentação, então. As cerâmicas, vocês estão vendo aí uma escavação num sítio arqueológico, tudo isso que vocês estão vendo saindo dos perfis da parede, né? São caquinhos de cerâmica. A gente encontra elas numa densidade, em alguns sítios, uma densidade absurda, né? Usadas até como material de construção desses aterros, montículos, dessas construções de terra. E muitas pessoas acham que a gente estuda a cerâmica porque é a única coisa que sobrou, né? São solos muito ácidos, não preserva outras coisas, não preserva ossos, não preserva sementes, etc. O que, na verdade, hoje em dia, com as técnicas que a gente tem, não é mais verdade, né? A gente consegue recuperar uma quantidade, uma diversidade enorme de vestígios. Mas o que a gente tem que pensar é que a escolha pela cerâmica é uma escolha justamente por alguma coisa que vai durar, né, que vai ficar no solo e que vai ser reconhecido por aqueles povos que depois vão passar por aquele lugar e que vão reocupar aquele lugar, né? Muitos dos lugares da Amazônia, eles foram reocupados ao longo de 12 mil anos, né? Então, a gente é uma espécie de ação assim, no território, né? Deixar a cerâmica nesse solo, assim como também as mudanças todas outras na paisagem, né? E também através das cerâmicas a gente aprende muito sobre os sistemas de processamento e consumo de alimentos, né? Porque muitas dessas cerâmicas na verdade são potes e panelas, além das tecnologias do próprio fazer da cerâmica, né? Que são bem variadas assim. Então, assim, vou fazer uma história bem rápida dessa história das cerâmicas arqueológicas da Amazônia para vocês. Hoje a gente sabe que as cerâmicas mais antigas das Américas estão na Amazônia, né? É o sítio de Taperinha, datado em 7090 antes do presente. Né? Vocês estão vendo aí alguns outros sítios que são também antigos, não tão antigos, né? Mas a gente também sabe que foram pontos independentes, né, de onde surgiu essa tecnologia, não necessariamente existe uma relação linear aí, entre essas diferentes tradições de cerâmica. Essa é a cerâmica mais antiga das Américas. Eu acho interessante que ela já nasce decorada, vocês estão vendo na bordinha aí em cima, tem umas incisõezinhas, né, tem os desenhos e tal, e também ela já nasce com uma tecnologia que é muito indígena, que é essa de adicionar coisas à pasta, à argila,
para tornar a cerâmica mais resistente, mais flexível, mais plástica, não quebrar na hora que ela é queimada, na hora que ela vai ao fogo. E aqui, no caso, é um sambaqui, né, perto de Santarém, Taperinha, fica, é um grande sambaqui, e foi usado conchas moídas, né? Então já nasce com uma tecnologia bem complexa para fazer cerâmica, né? Aqui é um outro sítio bastante importante, do qual eu tive a honra de escavar, é a Caverna da Pedra Pintada, em Monte Alegre, onde a gente tem uma das datas mais antigas de ocupação humana, né? 12 mil anos, um sítio com arte rupestre, datado em 12 mil anos, também com uma sequência de 5 mil anos de uso de cerâmica aqui, né? Então, só para vocês terem uma ideia de como que a gente sabe, né, dessas coisas. Se a gente for, ao longo, numa escala bem macro, né, pensar nessas cerâmicas em termos de grandes tradições, e é isso que nós arqueólogos fazemos, grandes matrizes assim tecnológicas, a gente consegue mais ou menos chegar nesse mapa aqui, né, sendo que cada uma se desenvolveu num momento diferente, né? Então, a gente tem as cerâmicas mais antigas, que se desenvolvem muito ligadas a contextos aquáticos, sambaquis, na costa, né? Como vocês estão vendo, os pontinhos vermelhos. Depois a gente começa a ter uma cerâmica que é a cerâmica das primeiras aldeias, a cerâmica da vida menos nômade, mais sedentária, né? Que é a tradição Pocó-Sutuba, que ocorre por volta de 1000 anos antes de Cristo, e vai depois até o primeiro metade do primeiro milênio, né? A tradição Bordencisa, que é uma tradição que vem lá da Venezuela, né? Que é uma tradição de cerâmicas muito bem feitas. A tradição Polícroma da Amazônia, que é as cerâmicas que eram feitas na época que os europeus chegaram, né? Começaram a ser feitas por volta do ano 900, mas perduraram até a colonização e foram se expandindo para a Alta Amazônia na medida que foi entrando a ocupação europeia pelo Amazonas, né? A tradição Inciso Ponteada, que corresponde, na verdade, à grande dispersão de povos falantes da língua Caribe, né? Enfim. E a tradição Tupinambá da Amazônia, que também continua presente até hoje, né? Então, a gente tem esse mapa aí, que, na verdade, é um mapa assim, muito tentativo, né? Muito ainda, uma grande estimativa, em cima de algumas datas e de algumas coisas que a gente está conseguindo sintetizar agora, né? Para quem tiver interesse, tem um livro que saiu em 2016, que chama Cerâmicas Arqueológicas da Amazônia, uma nova síntese, onde quase todos os pesquisadores que trabalham com cerâmica na Amazônia contribuíram, né? Então, vocês veem que essa é a síntese que a gente consegue fazer nessa larga escala, né? Tradições, assim, se a gente tivesse que usar uma palavra para definir isso, é diversidade, né? Tradições muito distintas e muito diversas. Talvez tão diversas quanto as línguas que a gente tem faladas ainda na Amazônia, né? E algumas dessas tradições têm alguma correspondência com os troncos linguísticos, outras não, né? É sempre difícil fazer essa correlação aí. Aqui eu separei, só para vocês verem essa diversidade, o quanto só se a gente pegar urnas funerárias que representam corpos humanos. Vejam a variedade de modelos de corpos, né, que a gente encontra assim, ao longo da bacia amazônica, são coisas muito diferentes, né? Isso é uma prática que, infelizmente, a gente não tem mais, né? O enterramento em urnas cerâmicas é uma coisa que terminou porque o próprio enterramento e os rituais funerários foram muito afetados com a colonização, pela entrada da Igreja Católica e agora da Igreja Evangélica, né? Então, esse uso ritual da cerâmica é uma coisa que a gente não tem mais, mas a gente continua tendo um uso muito
enfim, outro uso, né, das cerâmicas. Aqui, só como exemplo de como que a gente trabalha, tem algumas áreas que a gente consegue fazer essa reconstrução histórica, assim, das várias tradições no mesmo lugar, né? Aqui, uma sequência de estilos cerâmicos que a gente encontra no Amapá e nas Guianas. Isso aqui é uma coisa também interessante a gente ver. Isso aqui é uma espécie de mapa arqueológico das cerâmicas arqueológicas só do Baixo Amazonas, né, da área do Baixo Amazonas. E aqui uma linha do tempo, né, que começa por 10 mil anos, com as primeiras ocupações, e vocês veem que a partir do ano 1000, a gente tem um boom de diferentes estilos aqui no Baixo Amazonas, que corresponde a essa área um pouco do estuário, e do Baixo Amazonas até Santarém ali, né? E a gente percebe que essas tradições também conversam muito entre si. Tem um fluxo, que eu chamo de fluxo estilístico, muito intenso, assim. Então, a gente tem objetos muito semelhantes, mas feitos ao estilo de cada tradição, digamos assim, né? Então, eu coloquei aqui em cima uma coisa que a gente chama de cerâmica coriabo, a da Guiana Francesa, que já é um pouco diferente da coriabo do Baixo Amazonas, ali na região de Almerim, mas que tem correlatos na cerâmica de Santarém e também na cerâmica manajoara, né? Então, a gente também tem que pensar nessas tradições não como coisas estanques, mas coisas que conversam entre si, e é assim que a gente consegue fazer essas histórias indígenas, né? Bom, então, uma vez vocês convencidos da importância da gente estudar cerâmicas arqueológicas para entender, fazer essa história indígena, né, é importante a gente ver também como essas tradições persistiram. Aqui eu vou passar bem rapidamente, eu selecionei algumas imagens de povos indígenas que ainda fazem cerâmica e que foram documentadas etnograficamente, né, e continuam igualmente diversas. Algumas mais decoradas, outras menos. A cerâmica Suripaiter, que é de uma qualidade, conseguem fazer uma cerâmica finíssima, super resistente, né? Então, os desafios tecnológicos são diferentes em cada povo, enfim. Mas é impressionante a gente ver como essas cerâmicas continuam muito vivas e, na verdade, agora fazem parte de processos de retomada mesmo das identidades locais, né? O que está acontecendo com a cerâmica Macuxi em Roraima, é o que está acontecendo lá no próprio Marajó, né? Que apesar de não ter mais essa população indígena descendente dos marajoaras, os artesãos locais, a população local está retomando a cerâmica marajoara como um saber fazer local, né? Bom, e o que essas cerâmicas têm em comum? Eu tenho falado aqui bastante da tecnologia, né? Aqui vocês estão vendo alguns dos aditivos que são usados na argila da cerâmica, das cerâmicas indígenas, para adicionar da resistência, né? Então, é muito comum, quase todos os povos adicionam alguma coisa, que seja o cauixi, que é uma espícula esponjosa, né? Que dá maior resistência, o cariapé, que é uma casca de uma árvore que é queimada e moída e que é adicionada, isso aqui é visto na lupa binocular, né? O próprio caco moído, que também é adicionado, né? Essa tecnologia, e depois a cerâmica feita por roletes, né? Ela não é modelada, ela não é moldada, ela é feita por esses rolinhos que vão sendo adicionados e construindo as paredes dos vasos. Essa tecnologia de adição na pasta e de formação e fazer os rolinhos, elas organizam as moléculas e essas intrusões na argila de forma que elas ficam muito mais resistentes, né? Então, aqui é um estudo justamente de um rolete com e sem o cauixi e que mediu justamente a resistência da cerâmica, né? Um artigo que saiu na Nature e que fala, então, da importância de como se consegue fazer cerâmicas extremamente resistentes com esse método de adicionar o cauixi e fazer os rolinhos para deixar eles orientados e ordenados para aumentar a resistência da cerâmica, né? E com isso eles conseguem fazer cerâmicas, mesmo só no rolinho, cerâmicas absolutamente enormes, né? Cortou aqui um pouco a legenda, é uma cerâmica dos Assurini, do Alto Xingu.
E, finalmente, um processo de decoração, que pode variar bastante, mas que o que eu acho mais importante ressaltar das cerâmicas que são, sim, que têm essa superfície decorada, é que elas são decoradas como corpos, né? Vocês estão vendo aqui uma Índia Surini que treina o desenho, aliás, o desenho que chamou desenho da perna, né? Na perna dela antes de fazer no pote, né? E são desenhos que têm muito a ver com os momentos e com a identidade das pessoas, né? E são os mesmos motivos, muitas vezes, que são feitos nos corpos durante os rituais. Então, isso acaba conferindo aos próprios potes cerâmicos uma certa agência, se tornam corpos agentivos mesmo, né? Eles agem, sobretudo nos contextos rituais, são cerâmicas que agem de fato durante os rituais, né? Aqui eu trouxe para vocês uma imagem que eu gosto muito. Eu fiz uma vez uma curadoria de uma coleção para o Pavilhão das Culturas Brasileiras, aqui no Ibirapuera, que era uma coleção de cerâmica Surini. E eu fiz a minha lição de casa, né? Estudei os diferentes morfologias, os tipos que eles tinham, e encomendei para a Associação de Ceramistas da Surini esse repertório, né? E quando elas enviaram, digamos que eu tinha pedido 20 cerâmicas, elas enviaram o dobro, né? E formas completamente diferentes, inovadoras. E eu, né, preocupada e tendo que pagar o dobro com um orçamento que não era, eu falei: não, gente, eu não sei se eu posso pagar vocês por 40 peças em vez de 20. Ela falou: não, a gente faz isso porque a gente gosta e a gente quer a nossa cerâmica representada aí no museu, né? Então, tem uma coisa realmente das mulheres com a cerâmica, que é um gostar de fazer cerâmica, né? E é uma atividade, eu acredito que é na qual elas se sentem muito à vontade para colocar toda a sua criatividade, toda a sua inventividade e também toda a sua expertise, todo o seu cuidado, né? Então, nesse sentido, é uma atividade muito feminina e muito resistente, ao meu ver. Bom, então, dito isso, o que que acontece, né, com essas cerâmicas arqueológicas quando a gente tem esse encontro com a sociedade nacional, né? Bom, há um encantamento com a cerâmica marajoara, que é a mais conhecida, apesar da gente ter muitas outras cerâmicas, como eu mostrei aqui, né? Muitas outras tradições cerâmicas, mas que são pouco conhecidas pela própria invisibilidade da arqueologia. Então, todos os movimentos que a gente teve de busca de uma identidade nacional, ou mesmo de uma identidade regional, a cerâmica marajoara, ela foi, de uma certa forma, escolhida, sim, né, para ser um símbolo dessa identidade regional ou nacional. E tem um trabalho muito legal que eu queria recomendar para vocês, que eu acho que vocês, historiadores da arte, deviam conhecer, que é o trabalho da Ana Maria Linhares, que fez uma pesquisa sobre justamente os usos da cerâmica marajoara nessa criação dessa identidade nacional, né? O livro dela chama Um Grego a Guaranu. E ela tem o seguinte argumento, né? Que isso era um projeto das elites regionais e nacionais, que usam a arte marajoara como símbolo nacional. E ela fala do porquê da escolha da cerâmica marajoara, fala do ideal de civilização, de uma coisa que a gente chama na história da arqueologia de tupifilia, que quer dizer que é dar uma prioridade e heroificar os índios tupis guaranis na nossa história, e eles achavam que as populações marajoara eram tupi. Hoje a gente não sabe, acho que não temos certeza disso, né? Mas então teriam sido escolhidos porque seriam índios tupis, em detrimento de outros, né, que tiveram um papel menor, supostamente menor na nossa história, né? Os caingangues, os que eram chamados de bugres, de selvagens, enfim. E também outro argumento que ela fala por que a cultura marajoara foi escolhida, porque era uma cultura extinta, né? Então era bastante conveniente, a gente não tinha mais grupos indígenas para reclamarem, né, ou chamarem a si, então seria bastante conveniente. Eu acrescento a esses dois fatores que a Ana
traz no seu livro, é que há também um encantamento com a cerâmica marajoara por causa da própria complexidade dos grafismos marajoaras e do fato dessa complexidade conversar bem com as artes de épocas em que ela foi reapropriada, né? E também porque é uma característica da cerâmica marajoara a antropomorfização dos objetos, né? Tudo tem um rosto, tudo tem um corpo, tudo tem uma cara, então as pessoas se reconhecem ou reconhecem um ar humano nessa cerâmica muito facilmente, né? Então, vou mostrar um pouquinho disso para vocês, né? Bom, aqui, arqueologia, que a gente chama de arqueologia nobiliárquica ou do colonialismo interno, né? Esse binômio Tupi-Tapuia, tem um trabalho muito bacana pelo John Monteiro, que é era um etnohistoriador, né? Que ele coloca muito bem essa valorização dos tupis, né? Então, é a ópera do Carlos Gomes, no romantismo, né? A ópera do Carlos Gomes do Guarani, mas na exposição antropológica, em 1882, os índios botocudos eram absolutamente animalizados, né? Tem vários outros exemplos de glorificação dos índios tupi, né? Tem o Ijuca Pirama, do Gonçalves Dias. Depois, no modernismo, a gente vê também uma volta aos grafismos marajoara, sobretudo pelo Vicente do Rego Monteiro, né, que é um ilustrador e que ilustra e usa os grafismos marajoaras para ilustrar uma obra que se chamava As Lendas da Amazônia, né? Ele estava em Paris, e eles tinham contato com isso através de exposições que tinham no Museu Nacional, do acervo do Museu Nacional. Aqui vocês estão vendo duas representações bem diferentes de tangas marajoara, né? Mas depois, quem tiver alguma curiosidade, dê uma olhada no trabalho do Vicente do Rego Monteiro, porque ele bebe muito no grafismo marajoara. E falando um pouco desse grafismo marajoara, o que, que ele tem? Né? Ele tem todo um sistema de encadeamento de alguns desenhos, né, que formam essas frisas. Ele tem todo um sistema de espelhamento, tem uma geometrização de vários motivos que são, na verdade, bastante orgânicos. E isso conversa muito com algumas coisas que a gente tem na arte moderna, sobretudo, né, no art déco, no design. Então, era muito fácil assim, entrar nessa arte marajoara e trazer isso para o universo modernista. Né? Aqui um outro sistema de encadeamento e formação de figuras muito típico da cerâmica marajoara, né, que é a partir de uma figura que é espelhada e reespelhada, e quando ela é juntada uma na outra, ela forma uma terceira figura, né, e também essa geometrização, né, sempre em quadrantes, esses encadeamentos. E a outra coisa que eu falo da antropomorfização da cerâmica marajoara é que ela está sempre olhando para a gente, né? Ela sempre busca uma interação com a pessoa que está olhando, né? Que é aquela relação do ver e ser visto, e que é um recurso muito típico assim, né? De artes em situações rituais. Assim. Então, acho que isso também é uma coisa que ajudou na escolha da cerâmica, da arte marajoara, como para integrar e conversar com essa arte moderna, né? Aqui justamente uma dessas frisas marajoaras que foi utilizada pelo Vicente do Rego Monteiro na publicação dele sobre as lendas indígenas. Aqui um exemplo no design de uso de frisas marajoaras, um artista, na verdade, paraense, chamava Manuel Pastana, que fez um monte de projetos e obras inspirado nas coisas marajoara. Ele morava no Rio de Janeiro e ganhava dinheiro fazendo aquarelas das peças arqueológicas que tinham no Museu Nacional. Né? E, graças a Deus, hoje a gente não tem mais, infelizmente, a gente não tem mais as peças do Museu Nacional, mas as aquarelas do Manuel Pastana estão preservadas em vários outros acervos aí. Né? Mas só para vocês verem um pouco desse uso do grafismo marajoara no design. Né? E aqui também ele captou bem esse sistema de encadeamento, né?
nessas frisas, sistema de cadeamento marajoara, sobretudo nessa frisa aqui de baixo, né, que ele intercalou tanga marajoara com vaso, de uma maneira que eu acho que é bem, bem fiel também, né, ao tipo de encadeamento marajoara. Bom, e a gente tem o uso desse grafismo marajoara pelas elites locais, né, de formas até bem agressivas, né, na publicidade. Aí vocês estão vendo o cavalheiro, né, com o pé em cima da urna marajoara, ou Febo, que era uma marca típica da Amazônia, né, que usava a peça do Museu Guild, que estava toda quebrada antes de ser restaurada, né, na sua propaganda. E até hoje a gente vê, para a identidade regional, o uso dessas peças arqueológicas, né? O telefone público, quando ainda existiam telefones públicos, né, em forma de urna marajoara. Eu sempre brinco que eles realmente entenderam a função da urna, que era de se comunicar com a lei. Mas, enfim, que foi feita de uma maneira absolutamente sem nenhuma discussão, né? Como que a gente pode usar, né, esse material, e bastante desconectado, na verdade, do conhecimento que a gente tem sobre essas culturas, né? Aqui a calçada de Santarém, do lado direito, com os muiractãs, e também com alguns motivos de vasos cerâmicos, né? Então, no mobiliário urbano, isso a gente encontra em todo lugar, hoje na Amazônia, talvez seja o único lugar do Brasil que a gente tenha isso tão incorporado, né, no cotidiano. E, lógico, temos Arco do Triunfo marajoara, em Cachoeira do Arariço, lá no Marajó mesmo, né? E um enorme artesanato inspirado na arte marajoara, né? Desde coisas mais misturadas, usando novas cores, etc., até um artesanato de réplicas, com a qual até o Museu Guild tem feito um projeto bem interessante, que se chama Replicando o Passado, né? Enfim, e usos dos mais diferentes: a urna marajoara já foi selo, tatuagem, capa de livro, artesanato, livro de colorir. A gente tem visto os mais diferentes usos, né, dessa arte marajoara. O próprio Museu Guild já teve uma estatueta marajoara como duas vezes, né, como parte do seu logo. E o que a gente vê hoje é um artesanato que se distancia muito, assim, né, que vai inventando coisas e está muito desconectado realmente dos significados originais desses objetos. Mas eu acredito que agora a cerâmica arqueológica está tendo um papel um pouquinho mais interessante nesses últimos anos, que é a cerâmica como uma espécie de testemunho, né, de uma cultura indígena de longa duração. Isso apareceu muito no Samba-enredo da Mangueira de 2019, né, que chamava Histórias para Ninar Gente Grande. A primeira ala era a ala das cerâmicas arqueológicas da Amazônia. Eu confesso que fiquei emocionada de ver meu objeto de estudo sambando no meio da avenida. Aqui vocês podem ver, né, os grandes potes de cerâmica com os índios em cima, né, a onça, a floresta e etc. E apesar de índios e história indígena estar sempre presente no carnaval, né, a gente nunca tinha visto a arqueologia assim entrar no carnaval dessa maneira, né, e com os versos que era, a Mangueira chegou com versos que o livro apagou, desde 1500 tem mais invasão do que descobrimento. Então, eu tenho percebido que há uma reapropriação agora das cerâmicas da Amazônia, das cerâmicas arqueológicas, não só como um símbolo de identidade nacional, mas agora também como um símbolo de resistência de história da história indígena, né? Então, aqui vocês estão vendo a ala, que era a ala marajoara, nitidamente com a fantasia cuja cabeça era inspirada na cabeça daquela urna marajoara, que é uma urna bem conhecida do Museu Guild. Uma fantasia um pouco genérica, com os motivos meio xinguanos, enfim. E tinha também a ala da cerâmica tapajônica, em amarelo, que tinha uma roupa igualmente meio genérica, mas cuja o topo também, né, procurava reproduzir algumas estatuetas que a gente tem na cerâmica amazônica. Então, acredito que a gente está tendo uma nova vida das cerâmicas arqueológicas da Amazônia nessas reapropriações, né? Em 2019,
assisti uma performance da artista indígena contemporânea, Dayara Tucano, na qual ela fala como a Marajoara faz parte das narrativas de origem do povo tucano e usa cerâmicas, né, como símbolo, então, dessa narrativa de longa duração e de surgimento do seu povo. E a gente tem visto também, ainda que localmente, né, o uso de essa simbologia das cerâmicas marajoaras no grafite, em vários lugares, né, no Nordeste a gente tem visto isso como um símbolo de resistência, né? Então tem a urna marajoara e não e pelo PT e pela democracia juntos, né? Acho que isso é um fenômeno interessante, que nós, arqueólogos, temos que estar atento, né, e, sobretudo, tentar entender de novo o porquê da escolha do marajoara, né? Então, como eu falo, a gente tem que sair das trincheiras do passado para atuar no presente, né, resgatar a autoria indígena, que foi muito descolada, né, das cerâmicas marajoaras, devolver o protagonismo, né, das artes e conhecimentos indígenas imbuídos nesses objetos, e reconhecer a persistência, a sua força, apesar e além de todas as suas reapropriações que ignoraram e distanciaram essas cerâmicas dos seus contextos originais, né? Meu trabalho tem sido muito nesse sentido, de usar, né, as teorias nativas que a gente tem aí para poder interpretar e estudar essas cerâmicas, sobretudo, no meu caso, né, que trabalho com iconografia. E é importante que nós, arqueólogos, historiadores da arte, historiadores em geral, analisemos como esses objetos arqueológicos integraram discursos variados, né, para entender quais são os elementos que os tornam passíveis de reapropriação e ressignificação entre tantas narrativas possíveis sobre o passado indígena, né? Acho que é uma lição que a gente tem que tá ainda no começo, e tem que entender um pouquinho melhor, né? Então, são várias maneiras, né, de olhar esses objetos, não só como testemunho do passado, mas agora no presente, né, o que é que eles nos dizem e como eles afetam as populações locais, tradicionais, e como eles podem se tornar símbolo dessa retomada das identidades locais, justamente, né? A gente tem visto isso no Marajó, depois a gente pode falar um pouquinho mais sobre isso, mas acho que era esse, assim, o principal, a principal mensagem que eu queria passar nessa aula de hoje, né? Para quem quiser saber um pouquinho mais, saiu um dossiê em 2020, que eu organizei junto com meus alunos no boletim do Museu Guild, Ciências Humanas, que chama Arte, Arqueologia e Agência na Amazônia, onde muitos dos artigos cobrem justamente esses temas que eu abordei aqui hoje. Tem vários autores, né? Então, acho que era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Aí ficou. Cristiana, muito obrigada, fantástica apresentação, e agora nós podemos então abrir para perguntas. Nós já temos aqui duas perguntas que eu posso passar, não sei se a Cláudia quer começar como de hábito, se ela já está muito... Eu tenho perguntas, mas eu vou deixar o público começar. Claro, para começar, depois a gente engrena, então tá bom. Bom, então nós temos uma primeira pergunta sobre aquele encadeamento de desenhos, né, desses desenhos geométricos, seja na pele como na cerâmica, então naquele momento, né, que você estava explicando essa conexão, né, entre a pintura corporal e a pintura na cerâmica. Então, a pergunta é, boa tarde, eu tenho uma curiosidade, os desenhos geométricos presentes, seja na pele, seja na cerâmica, estão presentes em várias culturas de povos originários. Existe alguma teoria, alguma explicação para isso? Olha, eu digo que quando a gente olha para a arqueologia da Amazônia, a gente para de falar de coisas geométricas, porque a gente começa a ver um figurativismo muito maior, né? E a gente vê que as volutas são cobras, que os ovais são escorpiões, muita referência a animais e coisas da natureza em geral,
que, ao meu ver, no passado mais distante, as arenas de leitura desses motivos talvez fossem maiores, por isso o recurso do figurativismo é mais forte. Assim. Hoje em dia, a gente acha que a arte indígena é muito geométrica, mas ela continua sendo concebida, né, pelos próprios indígenas como motivos, todos os motivos têm nome de alguma coisa, assim, né? Então, então para começar esse falar de motivos geométricos é um pouco complicado, né? A gente tem que relativizar aí. Segundo, é uma coisa impressionante a habilidade que essas ceramistas têm de colocar um motivo sobre um volume, digamos, redondo, né? Esférico, começando e terminando sem você saber exatamente aonde que começou e terminou depois, né? Então, é uma... Eu mostrei aquela imagem, né, da Índia treinando na perna. Uhum. Isso é uma arte, é uma coisa incrível. Assim, você vê as ceramistas Assurini fazendo isso, é impressionante. Na verdade, elas têm um modelo mental desses motivos. E a gente tem diferentes maneiras de aplicar esses motivos. Ou assim, como se fosse uma grande projeção, e aonde a projeção cair, né, você delimita o desenho, ou não, o modelo mental você tem que adaptar ele, aquele volume, aquela forma a qual ele é aplicado. Agora, o encadeamento desses motivos e essa formação de outros seres, outros motivos a partir da junção de dois outros seres, é uma coisa muito comum em artes de vários povos, né? O Franz Boas chamava isso de split representation. O Lévi-Strauss chamou isso de representation de doublé, né? Ele viu isso entre os Caduveus, mas viu isso entre povos do Pacífico, no Neolítico da Ásia, enfim. Isso é uma coisa que na cerâmica marajoara a gente tem muito, por isso que eu sempre falo que é uma arte para se ver, mas também para fazer ver. Né? Quer dizer, à medida que você vai se perde naqueles labirintos, você começa a ver um monte de coisas, né? E essas coisas são formas, você não sabe o que, que faz parte de um, o que, que faz parte do outro, e de repente os dois juntos formam uma terceira coisa. E isso é uma técnica, esse encadeamento das frisas, assim, né? De uma forma bastante harmônica, é uma coisa que a gente tinha muito no Art Deco, né? Por isso que eu acho que é marajoara. Foi muito nessa linha, assim, para eles. Eles tiraram os animais, que eram as coisas mais representadas, e botaram as flores, que é uma coisa que a gente não tem na cerâmica da Amazônia. A gente não tem representação de planta, né? É só animal. É perspectivismo ameríndio na veia, assim, né? Então, eu acho que teve essa conversa aí, que eu acho bem interessante, né? Porque é uma conversa de artistas, de técnicas, né? Uhum. Não sei se eu respondi a questão. Não, eu acho que você respondeu. No fundo, se eu posso tentar fazer uma pequena síntese à pergunta específica, né, do professor aqui, é que, na verdade, a gente vê o geométrico pela nossa incapacidade, né, enquanto, né, cultura ocidental com um olhar treinado para certas coisas clássicas, de ver aquilo como outra coisa que não linhas geométricas abstratas, né? E reconhecer essa riqueza mesmo de motivos iconográficos, simbólicos, né, cerimoniais e tudo. Acho que é isso um pouco, né, de certa maneira. E é uma técnica de, a partir de um pedacinho, você mostrar um todo que está na mente das pessoas, na verdade, que não está ali desenhado, né? A Elze Lagro fala muito isso, que ela chama dessa arte arte quimérica amazônica, né? É bem isso, são pedaços de coisas, mas que você, no seu mental, porque já conhece aquele repertório, você vê muito mais do que o que está ali desenhado, né? Exato, exato. Perfeito. Mais uma pergunta, então. Boa tarde, parabéns pela palestra, aprendendo bastante sobre a arqueologia da cerâmica indígena. Se fosse possível, eu gostaria de saber um pouco mais sobre os achados cerâmicos nos geoglifos do Acre. Então, geoglifos do Acre são um mistério, porque tem pouca cerâmica. Tem algumas cerâmicas até bem interessantes, são as cerâmicas...
esféricas com o rosto e uma base assim cilíndrica, mas são muito poucas. Obviamente, não eram lugares onde se consumiam coisas, onde se produzia cerâmica, deviam ser cerâmicas que eram levadas para lá para algum motivo ritual, né? O que a gente entende dos hieróglifos do Acre é que eram caminhos, né? Eram lugares de movimentação, assim, de mobilização das pessoas ao longo de um território, realmente, né? Tem um artigo lindo da Sana Saunaloma e da Kristin, um nome desses finlandeses que eu não vou lembrar agora, que fala um pouco, né, dos geoglifos como sendo a pintura corporal da terra, né? Uhum. Que é feito pelas pessoas, né? Então, essa mobilização, esse caminhar, né, pelos desenhos, você está produzindo justamente a pintura corporal da terra. Perfeito. Cláudia, gostaria de se introduzir agora no debate? Nossa, tem tão importante, né? E tanta coisa. Eu fiquei muito interessada nessa performance da Dayara Tucano e da apropriação da cultura marajoara pelos grupos indígenas contemporâneos, né? E nem sei se é uma pergunta, eu gostaria de talvez saber mais e saber a sua opinião, né? Como é que você vê isso funcionando e se você acha que, de novo, isso pode acontecer pelo fato, né, dessa ser uma cultura extinta, né? Porque uma das questões do movimento indígena é a diversidade, né? A unidade na diversidade e a tentativa de encontrar uma história que possa ser compartilhada apesar de tantas tradições, né? E aí eu achei, eu não conhecia essa performance, achei incrivelmente curioso ela dizer, né, que coloca isso na origem da tradição do povo dela. Eu achei isso uma. Que está lá no Alto Rio Negro, né? Pois é, Outro, outra ponta da outra região, Amazônia. né? Eu achei assim, sei lá, uma coisa Então, curiosa e eu acho que tem fiquei, duas gostaria que você coisas. comentasse Tem mais. duas coisas aí. Primeiro, que na narrativa de formação de origem do povo tucano, parece realmente tem, porque assim, o povo tucano começa lá no Lago do Leite, eles eram os peixinhos É, povo do magrinhos, peixe, né? e aí eles vão parando em determinadas casas de transformação e vão se fortalecendo e virando gente, virando tucano, né? Estou resumindo bem aqui. Mas uma das principais casas de transformação que eles pararam era numa grande ilha que eles associam isso com a Ilha do Marajó. Olha. Então tem essa particularidade da narrativa de origem do povo tucano, de fato. Mas é muito estranho, porque lá do outro lado, eu me pergunto se já não é uma coisa que foi incorporada, porque Marajoara é o que é a única coisa que é conhecida, né, de coisa antiga da Amazônia. Então, pode ser que em algum momento eles pensaram, eles associaram Marajoara a essa ilha, a essa grande casa de transformação, que era o que se conhecia, né? Agora, quando começou essa movimentação de arte indígena contemporânea, eu assisti muito e acompanhei muito, porque eu tinha essa curiosidade, justamente, saber como é que eles vão incorporar, como é que eles vão referenciar, como é que eles vão se relacionar com essas artes antigas, com esse passado, né? E eu achei que eles fazem isso de uma maneira muito mais fácil do que a gente. Né? Eles trazem isso para o presente, dizendo, é arte ancestral e pronto, né? E eles não têm o menor problema de que talvez seja de outro povo, talvez seja de outro lugar, né? Nós arqueólogos ficamos fazendo uma ginástica para traçar uma linha de continuidade, tal. E eles não, eles resolvem isso de uma maneira muito simples, assim, com um discurso muito forte, assim, né? Isso é nosso. Isso é nosso passado e é nosso presente, né? Então eles trazem isso para o presente de uma forma muito interessante, eu acho. Infelizmente, consegui conversar com algumas pessoas sobre isso, com a própria Dayara, né? Que me contou essa narrativa de origem do povo tucano.
Mas tem uma série de outros motivos aí das artes indígenas que você vê que conversam também, como todos esses motivos conversam um pouco, né, entre eles. É, não é à toa, né? Tem matrizes ancestrais comuns aí. Então, eu não consegui. Eu ia ter uma conversa com o Jaider, que estava marcada, infelizmente, ele faleceu antes. E é uma coisa que ainda tenho bastante curiosidade também, que acho que valeria a pena a gente estudar mais e perguntar mesmo mais. Uhum. Uhum. Tá certo. Tem mais uma pergunta do público. Não sei se a Cláudia quer continuar no mesmo assunto. Você quer engatilhar? Não, pode. Não sei se ia mudar de assunto. Pergunta. Boa tarde. Gostaria de saber como os estudos acadêmicos estão se aproximando das representações e interpretações realizadas pelas sociedades locais amazônicas. Não sei se eu entendi a pergunta, pelas representações das sociedades locais amazônicas. Como que a academia, enquanto instituição entendi. Que paira, que não está na Amazônia, digamos assim, né, se aproxima das interpretações locais. Então, a gente acho que teve, é isso, pelo menos. Teve momentos e momentos aí na academia, né? Alguns colegas no passado ficavam muito irritados com essas reapropriações, assim, né? Desse artesanato marajoara que mistura um monte de cor, um monte de coisa, coisas que não é marajoara, que cria um estilo que a gente chama de tapajoara, que mistura o tapajônico com marajoara. Mas eu acho que hoje em dia a gente tem uma visão bem mais dinâmica, né, sobre a quem pertence esse passado. Eu acho que temos comunidades de artesãos que vivem desse artesanato hoje em dia, que são livres para fazer o que eles quiserem, né? A gente não tem que ficar dando lição. Mas também eu acho que é importante a gente pontuar quando eles falam, por exemplo, muita gente vai a Belém e compra cerâmica marajoara, que na verdade é aquele artesanato que eu mostrei, né? Achando que aquilo é a cerâmica marajoara. Eu acho que é importante pontuar que não, existe uma cultura arqueológica marajoara, né? E que essa é a inspiração para esse artesanato de hoje. Eu, quando fui curadora do Museu Guild, das coleções arqueológicas lá, eu criei um projeto que se chama Replicando o Passado, que hoje está sendo continuado por minha colega curadora lá, agora ele ceramistas, lá de Quaraci, que é um polo bem tradicional de ceramistas de Belém, que é voltar à ideia da réplica mesmo, né? Fazer réplicas artesanais, mas réplicas que realmente sejam réplicas e que a gente agregue valor a esse artesanato enquanto réplica, e trazendo a informação arqueológica também junto, né? Então, eles fazem estudos das peças, eles têm acesso aos originais, eles fazem estudos dessas peças e eles vendem, eles podem vender isso com uma etiqueta que fala, Museu Guild, fala, conta a história da peça, do povo, do ceramista, do museu, conta tudo, né? Um tratado, a nossa etiqueta. E que agora vai ser registrada no Museu Guild como tecnologia social, né? Então, o projeto está em andamento, sofreu um pouco com a pandemia, a gente ficou parado, mas acredito que projetos como esse, de conectar, né, academia com artesanato, é muito importante, porque isso é uma realidade muito presente na Amazônia. Todo mundo vai para Belém ver tudo marajoara, né? Ou em Santarém, tudo tapajônico. É muito diferente, né, daqui do nosso sul-sudeste, que a gente não tem mais referência indígena nenhuma, né, não sei o nome dos lugares, né, no Anhangabaú, não sei lá o quê. Mas, assim, na cultura material, nas artes, a gente não tem mais referência nenhuma. Então, acho muito importante fazer, ter essa ideia da arqueologia como uma coisa mais dinâmica. A arqueologia, eu acho que estuda as coisas do passado, mas no presente, e tem que estudar também as coisas do presente, né? E isso faz parte de um movimento assim dentro da arqueologia que vem vindo já desde uma dezena de anos aí, né? Perfeito. Agora sim, Cláudia, por favor, retome. Não, eu nem sei, era mais algum comentário, né, continuando a conversa.
Mas eu queria, assim, compartilhar aqui com as pessoas um projeto, né, que eu e a Cristiana estamos envolvidos com na Ilha do Marajó. A gente acabou de passar uns 10 dias lá, a Cristiana ficou mais do que eu, né? Que é um projeto em que a gente está imprimindo, rematerializando urnas que estão em coleções no exterior, né? Numa colaboração com ceramistas da ilha e com outros indígenas e artistas, né, que vieram para colaborar nesse grupo. E é uma experiência maravilhosa, eu acho que assim, semelhante, diferente da Replicando o Passado, né, que tinha essa, que fazia um estudo das coleções, né, especialmente do Museu Guelde. Mas o que mais me impressionou, na verdade, quer dizer, em termos de resultados, porque a gente imagina, ah, né, enfim, vão replicar, vão rematerializar, assim, a ideia de fazer renascer, porque algumas dessas peças, inclusive, são peças que foram perdidas, né, no incêndio do Museu Nacional. Nacional. Mas o que eu achei mais interessante é justamente a apropriação de técnicas que eles aprenderam nesse processo, né? E um deles, que é muito curioso, na verdade, nem é uma técnica tradicional, mas é uma hipótese de uma das artistas, a Anita Ekman, que está trabalhando nesse projeto também, E está aqui nos assistindo, que né? as Nesse momento. pinturas eram feitas com carimbos, ou quer dizer, representam pinturas, né, corporais que eram feitas em carimbo, que estão sendo postas sobre o corpo dessas urnas. E aí, uma das coisas que apareceu foi que eles fizeram alguns desses réplicas de carimbos e começaram a testar isso na cerâmica. E eu achei incrível, né, porque a gente estava num desses ateliês que, enfim, tem um caráter de, quer dizer, se inspira nessa tradição marajoara, mas é assim, de artistas, né, extremamente criativos. E uma das artistas começou imediatamente a usar os carimbos para produzir as joias que ela, né, assim, para criar as marcas e padrões. E assim, incorporou, né, essa tecnologia que, na verdade, nem é uma tecnologia antiga, mas que, né, nasce de uma hipótese levantada por uma artista, conversada com a Cristiana, arqueóloga, né? Enfim. Então, eu acho que são essas experiências são incrivelmente ricas, né? E, enfim, eu talvez não sei se você também quer comentar alguma coisa, Cristiana, com relação a isso. E dizer também que a Cristiana teve um papel fundamental, porque ela, com todo esse conhecimento também da história, né, da cerâmica, trouxe para eles, né, assim, em vários momentos, mas especialmente numa palestra, sei lá, um pouco a história de como essa cerâmica se espalhou pelo mundo, aonde é que elas estão, né, reconectando também esses ceramistas ao mundo, né, assim, através desse legado. Então, enfim, talvez tentando responder um pouco a pergunta, né, sobre a relação entre academia. Eu acho que a gente tem essas experiências que são simplesmente o futuro para mim, né, do trabalho, um trabalho interdisciplinar. Eu não sei se a Cristiana gostaria. Esse workshop que a gente fez agora foi muito interessante, assim, primeiro porque eles refizeram objetos que estão distantes ou que não existem mais, e eu vi que eles se relacionam com esses objetos da mesma maneira como se eles fossem os originais. O que confirma muitas das minhas hipóteses, que traz potência para esses objetos, são as imagens, né? Eles produzem. E então isso é muito interessante. Inclusive, a Cláudia fez aquela dinâmica de conversas com objetos, e eles conversavam com os objetos como se fossem os objetos reais, né? Então, isso me traz assim, eu tento estudar a agência dos objetos, né? Para mim traz assim, bom, tá aí a agência, né? Então tá, né? É essa forma, esse desenho, esse olho, essa cara, esse tamanho, enfim, são essas características assim que dão vida, né, para o objeto. E eu aprendi muito também porque eu fico estudando os desenhos e a gente vai percebendo que tem gestos que se repetem, né, que tem
enfim, são técnicas que estão muito corporeificadas, né? As pessoas fazem isso meio que automaticamente, assim. E esses ceramistas são assim, né? Então, Incrível, para né? mim foi fascinante poder ver justamente como que a artesã lá do ateliê cerâmico do Atman de Marajó, ela consegue fazer a voluta sem tremer e vai e passa pela urna inteira e volta e você não sabe onde ela começou, onde ela acabou, né? Quer dizer, isso está realmente naturalizado assim nela, né? Então, para mim isso me dá uma dimensão de como seriam também no passado, né? Esses gestos e essas práticas de fazer cerâmica. Então, foi realmente incrível, incrível. Mas a gente tem muito ainda para experimentar e para conversar e para trocar, né? Eu acho que eu sempre fico um pouco receosa nesses ambientes assim, mesmo do projeto Replicando o Passado, agora lá no Marajó, e toda vez que eu vou, de qual que é o papel do acadêmico nessa história toda, né? Porque é muito fácil eles chegarem e falar: ah, professor, e o que significa isso? Ah, professor, e como que é aquilo? Que não é, eu acho, o papel que a gente tem que ter, né? A gente é o contrário, a gente tem que ouvir, observar, trocar, né? Deixar bem claro que o que a gente está falando não é a narrativa única sobre aquele objeto, sobre aquela, enfim, aquela arte, porque fica muito mais interessante, assim, fica muito mais rico. E a gente aprende um montão, né? Com Mas certeza. eu devo dizer assim, só um comentário sobre isso. Eu acho que assim falta muita informação também, né? Assim, Sim, era me isso. impressionou, são pessoas incríveis e que estão estudando, né, esse material há um bom tempo, mas não conhecem as coleções que estão fora do Brasil, não conhecem a história, por que que elas saíram. Então, acho que essa troca é importante para eles também, né? Amplia um pouco também o campo de atuação, assim, os horizontes para eles, né? Quer dizer, eles podem, enfim, agora ir atrás. A gente teve até, né, assim, um movimento: ah, mas a gente tem que repatriar essas coisas. E você vê que vem deles pelo fato de terem acesso à informação, né? O que eu acho também bacana, assim. Não é, eu acho que é uma questão de também como passar a informação e que tipo de informação, no sentido não de falar isso significa tal coisa, como a Cristiana estava justamente falando, né? Mas de dar um contexto do percurso dessas obras, desses artefatos. Né, ao longo da história, como que eles foram de fato parar nessas coleções, e sim, faz enorme falta isso. É, faz enorme falta não só para eles, nas escolas também, É. né? Então, Eu participo de um outro projeto na Amazônia, num contexto bem diferente, em Monte Alegre, né? Em que justamente tem muitas pinturas rupestres e tal, e eles vivem também nos pedindo o significado, o que quer dizer, a escrita dos índios, enfim. E tem as várias teorias nativas e locais, né? Mas a gente conseguiu produzir um material educativo de boa qualidade, num projeto que chama Arqueologia nas Escolas, com livrinhos, treinando os professores, com visitação ao parque estadual, que é um parque lá, né, aos sítios arqueológicos, com guia. Então, assim, quando a gente tem a oportunidade, a gente faz esses projetos educativos. São muito importantes e são muito utilizados, né? O Museu Guild também tem um papel bastante importante nessa educação. Eles têm um trabalho educativo, tem o Clube do Pesquisador Mirim. É bem importante isso, né? Porque é uma coisa que tem que começar desde criança mesmo, né? Valorizar esse patrimônio aí. Infelizmente, a gente, alguns órgãos, como o IPHAN, que seria o órgão que devia estar correndo atrás disso tudo, né? Estão muito fragilizados e nem sempre conseguem lidar com isso. E tem um detalhe que atrapalha bem na relação com as pessoas dos locais, que as pessoas fazem coleções, né, domésticas, co coletam esses materiais, guardam nas suas casas, e o IPHAN é contra isso, né? O IPHAN acha que tudo isso tem que estar no museu. Então, tem uma relação já meio conflituosa, né, do patrimônio arqueológico. Graças a Deus, a gente não é como outros museus, outros países da América Latina que têm venda, né, ilegal
tem algumas situações de venda ilegal desse patrimônio, mas não é que nem no Peru, no México, enfim. É, não temos essa cultura da pilhagem ainda, né? Mas é uma coisa que atrapalha, às vezes, o fato de isso ser patrimônio nacional. É, todo bem arqueológico é patrimônio nacional por lei, né? Está protegido por lei. Então, isso às vezes atrapalha, porque esse é uma cultura muito patrimonialista, que as pessoas não podem se relacionar diretamente com esse patrimônio, né? Tem que ser sempre via o Estado. Isso é um pouco complicado, assim, mas de maneira geral, né, os projetos de arqueologia, quase todos hoje, incluem, né, educação patrimonial, relação com as comunidades, onde os projetos são desenvolvidos. E hoje em dia, cada vez mais, os projetos colaborativos estão avançando junto a comunidades indígenas, incluindo os indígenas, incluindo as comunidades tradicionais. Então, isso uma tendência na arqueologia que acho que não volta mais para trás. Fantástico. Bom, acho que nosso tempo também está se esgotando. Não sei se tem alguém que gostaria de fazer mais alguma pergunta do público, última chance. Mas só para sinalizar também, de qualquer maneira, porque eu acho que é válido e importante, né? Vários comentários de colegas, né? E do público parabenizando, né? O Nelson Sanjali, parabéns, Cristiana, Ayrton Kavenaghi, muitos dando parabéns, nossa colega Yara Schiavinato também, né? Então, eu só queria também transmitir essa recepção extremamente positiva, né? Do nosso público. E acho que, então, vamos novamente agradecer a participação da Cristiana. Acho que essa é uma conversa que acho que está só começando, né? Espero que a gente possa estender esses debates e discutir nossos projetos, né? E agradecer, então, a participação do nosso público. E, como sempre, fiquem atentos para a nossa programação. Mês que vem tem mais. Né? E nós vamos divulgar então aí a nossa programação em breve. Então, muito obrigada a todos e Obrigada, boa Cristiana. Foi tarde. um prazer Obrigada a enorme vocês. conversar Prazer com você. todo meu. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.